Muito bom, é uma coisa que a gente espera sempre de todos os políticos eleitos e todos os nossos companheiros que a gente sabe que dedicou alguma causa nesse sentido. A gente está muito feliz por essa visita. Esperamos que todas vocês vão dar com eles novamente, que agora eles não estão pedindo volta, eles estão concretizando uma coisa que eles prometeram, que eles podem fazer daqui para frente. E nós somos uma entidade que necessita diariamente desse apoio. E com isso, nós temos a felicidade nesse momento aqui hoje. Mas a gente vem fazer uma visita agora aqui pela manhã, conhecendo um pouco mais dessa realidade. Uma realidade que é difícil, mas que também expressa muito carinho e muito amor pelas pessoas que estão na direção, a dona Silvia, a dona Efigênia, a dona Marli, pessoas essas que se doam para o próximo, para os assistidos. E a gente vai poder contribuir também. A gente vai ser mais um parceiro da APAI de Araguaína para trazer infraestrutura. No primeiro momento, garantir as nossas emendas. A gente vai tentar trabalhar o orçamento das nossas emendas para poder garantir algum recurso para melhoramento da infraestrutura da APAI. Também tem os convênios, os programas. A gente vai advogar a causa da APAI de Araguaína e de todas as APAIs do Tocantins.